Tá tomando coca? Toma. Tá gostoso? Tá gostoso? Toma, toma. Cadê o chinelo? Tá ali. Toma a coca aí. Se não tiver mais aí, tem? Tá. Tem uma sacola preta. Tá vendo ali? Ó a mesa aqui. Toma! Tá gostoso? Olha, não pode derrubar no chão. Cadê o chinelo? Ali! Você não vai pôr, não? Não. Por que não? Porque caiu aqui sim. Ah, bom. Caiu aqui já. Tá, me dá então. Não. Ah, não é pra mim? Não.